Cadê? Vai procurar o vovô? Vai? Cadê o vovô Beto? Cadê, Bia? Vai lá procurar, lá no quarto, vai? Vai, corre lá! Vai lá! Não, é outro pão, né? Meu Deus, o mesmo pão? Mesmo pão, é a banda do pão. O fundo. Ah, tá. Achei que era o mesmo provador, sempre ele tava. Daqui no Rio, daí a banda vai quebrar. A banda abre o dela, não tem nada, viu? Aí vai olhar, só tem o pão e maionese. O Betinho tem dois hambúrgueres da banda fininho. É. Eu vou provar. Tá lavada já, depois eu vou ficar o fogo. Mas vai mandar pra ir lá, viu? Ação! A Bia quer aparecer também? Ação! Eu vou fazer o pão só. Tchau!